Carros e Consórcios, chegando aqui agora na Grande Bahia. Hoje é dia de alegria, hoje é dia de você comprar o seu consórcio. Esse programa Carros e Consórcios está tomando conta da cidade, está tomando conta do estado agora, tomando conta da Grande Bahia. Vocês já sabem, hoje é dia de Chevrolet, já passamos pela fase, falamos de Hyundai e amanhã essa nave, dia de Volkswagen. Hoje sim, você que quer seu Onix, você que quer seu Prisma, você que quer sua Montana, você que quer seu Cruze, a nova S10 ou Captiva, enfim, o que é que você quer da Chevrolet? A partir de agora tudo é possível, o telefone já está no ar, 3206-5110, você liga, os vendedores vão te atender na hora. O endereço certo está aqui, ó, Avenida Paralela, fica a Grande Bahia, olha lá a casa da Chevrolet Paralela, passa aqui, Shopping Salvador, tá logo ali o Shopping Salvador e na descida sentido Aeroporto Centro, a última concessionária do lado direito aqui, ó, Grande Bahia Chevrolet, aqui é o padrão mundial da Chevrolet e já começa a te atender agora, liga logo claro, liga logo para garantir a sua vaga do consórcio, 3206-5110, vai ligando e vai gostando e vai comprando e vai sendo feliz como propaganda de refrigerante. Pois é, aqui é assim, você liga do 3206-5110, faz sua cota de consórcio e quando você for contemplado, é aqui que você vai faturar seu carro. Sem atropelo, sem burocracia, você escolhe o carro no nosso estoque, tá? Se for seminovo, tem a garantia total, garantia eterna aqui da Grande Bahia Chevrolet. E se for zero quilômetro, você já sabe, né? A garantia da fábrica. Eu estou aqui passeando na casa da Chevrolet. Estou na Grande Bahia para te apresentar as nossas instalações. Você já pensou fazer um consórcio e depois você nunca mais vê a cara do vendedor e nem saber onde é que vai comprar seu carro? E para dirimir qualquer dúvida, onde é que você procura um tal de 0800? Aqui não existe. Aqui é 3206-5110, desde a hora que você chama o vendedor da sua casa. Depois passa por aqui. Os nossos clientes estão sendo atendidos aqui, ó. Olha só, um ambiente gostoso, climatizado, um ambiente bacana, cheio de energia. E a nossa galera, sim, essa é bem treinada, essa galera é autorizada pela Chevrolet para prestar o melhor serviço, quer seja na hora de comprar sua cota de consórcio, quer seja na hora da contemplação, quer seja na hora do cadastro, quer seja na hora do faturamento do carro, passa também pelo emplacamento, o seguro total, as revisões e, por fim, a troca do seu Chevrolet na casa da Chevrolet. Por tudo isso e muito mais é que você deve tomar iniciativa agora. Ligar para o 3206-5110. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Eu vou passear por aqui, me acompanhe. Eu vou mostrar para os nossos telespectadores que estão aí em casa, tranquilamente, assistindo o nosso programa. E aqui não para de chegar solto aeropolitano, não para de chegar baiano, não para de chegar compradores da Chevrolet. Estou na Grande Bahia, a grande cartada, consórcio Chevrolet direto da fábrica. Liga para cá agora, estamos em pleno feirão, feirão de consórcio, 3206-5110. Ligue para cá, exija, peça um representante na sua casa para você comprar um consórcio agora, sem juros, sem entrada e sem burocracia, sem taxa de adesão. Se ligar agora, os 10 primeiros que fizeram consórcio conosco vai concorrer a um super prêmio de R$25.000. Vem pra cá, eu vou entrar aqui agora, vou beber uma água limpa. Olá, minha querida, bom dia, me dá uma água geladinha aqui, por favor. O nosso amigo tomando um café quentinho aqui. Isso é a casa da Chevrolet, é a Grande Bahia, aconchegante, é um local bacana. Sem gelo, meu amor, que eu tô falando muito, eu quero sem gelo, por gentileza. É aqui, é assim que você é bem tratado aqui, ó. 3206-5110 é o telefone que você deve ligar agora pra fazer o consórcio aqui, tudo ao vivo. Me dê licença, vou tomar água junto com você pra brindar você. Agora sim, aqui nós bebemos uma água gelada. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Pra que cortar se é tudo ao vivo? Olha que tá passando por aqui nova S10. Vem pra cá, vou entrar aqui. Eu não posso passar por um Chevrolet sem entrar. Eu tô falando do consórcio Grande Bahia. É feirão. Feirão do consórcio Grande Bahia. Eu tô aqui a bordo de uma S10, cabine dupla. Sabe quanto custa? Sabe quanto custa a prestação desse carro? A bordo de uma S10? S10, cabine dupla, cabine estendida, cabine simples, ela tem a gasolina, a diesel, de todas as cores, uma reforçada suspensão. Esse carro você pode adquirir simplesmente por R$ 1.106 mensais. Através do consórcio você pode colocar esse carro na sua garagem 2014 por apenas a partir de R$ 1.106 mensais. É a prestação do consórcio sem juros. Para você que tem CNPJ, para você que é uma empresa,
você já tem logo um desconto na parcela. Você já compra a parcela mais barato, tá certo? E na hora de faturar S10, por você ter CNPJ, você tem um desconto de fábrica. Portanto, você ganha dois descontos. Um na hora que você faz o consórcio, por você ter CNPJ, por você ser pessoa jurídica. E outro desconto na hora em que você fatura o seu carro, por você ter CNPJ, por você ser uma pessoa jurídica. Tudo isso é no consórcio Chevrolet, é no consórcio da Grande Bahia. O telefone está no ar. Ligue 3206-5110. Chama agora um representante para comprar essa S10. S10 para você por apenas R$ 1.106 mensais. Quando você liga para cá, hoje é feirão, é dia de feirão. Vamos falar de S10? Já falamos para você. Eu vou te mostrar quem vai te atender. Dilano, vem para cá, Dilano. Bom dia, amigo. Tudo bem? Tudo bem, tudo ótimo. Acabou de chegar da rua, já vendeu um consórcio e já está aqui pronto para vender. Já vendeu três hoje. Três hoje, só hoje. Se quiser comprar mais um, o que é que faz, Dilano? CPF, identidade, a primeira parcela. Você adquire a sua conta de consórcio aqui, Nacional Chevrolet. São mais de 30 anos de mercado, sem juros, sem taxa de adesão. Você pode utilizar seu lance para reduzir sua parcela e você pode calcular o seu lance em cima do valor do crédito, não da categoria do valor final, tá? E você também pode, através do crédito, pagar seus seguros, seu emplacamento, seus acessórios. Vem pra cá, dá uma olhadinha pro consultor aqui, ele vai fazer os cálculos pra você e você vai sair com o Chevrolet zero. Isso hoje porque é feirão. Hoje temos essas condições especiais, porque é feirão de consórcio. Quem não puder vir aqui, você vai até o cliente, né? Todas essas vantagens que você falou e também pra carro seminovo a partir de quanto, Dilano? Parcelas a partir de R$ 313 para seminovos, viu? Aqui no Consórcio Nacional Chevrolet, o consultor vai até você, a empresa paga a gente para lhe dar o melhor atendimento e condições imbatíveis, viu? Aqui no Consórcio Chevrolet, você pode comprar o carro de qualquer marca, a carta de crédito é liberada sem burocracia para carros de até 7 anos de uso. No Consórcio Nacional Chevrolet, você pode, você consegue, você tem. Vem para cá, dá uma olhadinha, que você vai adquirir sua carta de crédito sem burocracia, apenas CPF, identidade e a primeira parcela com consórcio em andamentos para assembleia com apenas 7 dias. Você já adquire o seu carro se você ofertar o lance sem contemplado. O primeiro passo é ligar pra cá, 3206-5110. O telefone tá aí. Toma iniciativa, quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança, não espere. Quebre paradigmas, venha pro consórcio. Compre o seu carro sem juros, sem entrada, tá? Se ligar agora, vai fazer o consórcio sem juros, sem entrada, sem taxa de adesão e sem burocracia. E se fizer agora, vai concorrer a um super prêmio semanal de R$ 25.000 em dinheiro. Se ganhar, pode gastar com quem quiser, como quiser e aonde quiser. O telefone está no ar, 3206-5110. Ou para cada um dos celulares das operadoras que estão no vídeo. Mas se preferir mais comodidade, você pode acessar também o nosso site www.carrosiconsórcios.com.br. Nesse site você vai encontrar toda a história do segmento automobilístico. Inclusive, agora no feirão de outubro, o nosso site estará pessoalmente em Paris. Eu estarei em Paris junto com o nosso site. E de lá vou gerar todas as imagens e trazer todas as novidades automobilísticas do mundo. E vou dizer diretamente para você, em primeira mão, site Carros e Consórcio, eu sou Lino, em Paris, no Salão do Automóvel 2014, para você. Por enquanto, estamos em época de feirão. Preparamos o feirão. Hoje é dia de feirão. Você já passou pela Cor de Zumbã mais cedo? Passamos, atravessamos a paralela, demos uma fasa, fomos lá na fasa, falar de Hyundai HB20 para você. Atravessamos a avenida outra vez e aportamos aqui na Grande Bahia, na última concessionária sentido centro paralela. Grande Bahia, a casa da Chevrolet. Não para por aqui. Fizemos feirão. Hoje é o grande dia. Vamos quebrar todos os paradigmas. Você que quer um carro seminovo, temos 2.500 carros no estoque. Tá aqui, ó. Carros e consórcio. A marca. Quer carro? É Carros e Consórcios. Quer consórcio? É em Carros e Consórcios. Reunimos essas grandes marcas, fizemos um complemento com todas as marcas e um convênio. Agora sou eu, junto com você. Tomamos conta da manhã de sábado, todo dia, o dia inteiro, nós estamos vendendo consórcio qualquer marca. Quer Chevrolet, quer Volkswagen, quer Hyundai, quer Toyota, quer Haus, casa da BMW, quer Volkswagen, quer Renault, o que é que você quer? Tudo zero quilômetro, mas se preferir usado, seminovo, tem um de todas as marcas. Temos no estoque 2.500 carros seminovos de todas as marcas, modelos e acessórios para você fazer através do consórcio. E para você não ter nenhuma despesa, fizemos um feirão de consórcio só hoje, onde você vai poder conferir as prestações a partir de R$ 274,00 mensais. Agora tem que ligar. O telefone está no ar, 3206-5110, para um dos celulares ou nosso site Carros e Consórcios que você conhece. E para dar sequência ao nosso show, eu juntamente com o Dilano, vamos falar agora de uma outra marca, Dilano, vamos falar da Chevrolet Spin. Esse é o carro. A Chevrolet Spin, ela veio muito bem substituir a Meriva e a Zafira, porque ela traz 5 e 7 lugares. Ela serve para transporte coletivo de estudante, transporte de executivos, transporte de pessoal de qualquer instância, família grande,
tem tudo que precisa de um grande carro Spin. A tecnologia, na verdade, é uma Chevrolet, tecnologia de ponta, com todas as características da marca Chevrolet. Agora, esse carro todo aí, grande carro, se quiser comprar no consórcio, a partir de quanto a prestação de lâmpada? Parcelas a partir de R$832. Você adquire o seu veículo aqui no Consórcio Nacional Chevrolet. Se você quiser adquirir esta carta de crédito para comprar o bem, um conjunto de bens, um carro e uma moto, comprar dois carros seminovos, você que tem família, vem para cá, dá uma olhadinha aqui com o consultor de vendas, ou então ele vai até a sua residência ou seu trabalho e você adquire parcelas a partir de R$832 para você adquirir esse carro Spin, que é o carro de maior tecnologia aplicada na categoria, viu? Agora, quem quiser, quem tiver um CNPJ, quiser comprar um Spin, também tem desconto na parcela no consórcio e também no faturamento do carro? Tem desconto dobrado. Você adquire o desconto no valor da parcela, por ser pessoa jurídica, e recebe o desconto, haja visto que você vai adquirir a carta de crédito e vai ter um poder de barganha para comprar o seu veículo à vista, adquirindo todas as vantagens e benefícios para você que é frotista, para você que quer comprar o carro à vista. Você tem o desconto tanto no valor da parcela do consórcio, por ser pessoa jurídica, e depois vai adquirir a carta de crédito para comprar o carro com todos os descontos que você tem por direito que te assiste. Agora vamos falar de mais Chevrolet, vamos falar agora também que estamos aqui no Feirão, na Grande Bahia. Estamos em plena Avenida Paralelo, endereço mais querido da Chevrolet, na Grande Bahia, pertinho do outro lado do Shopping Salvador, do Salvador Shopping. É Feirão, preparamos um Feirão de Consórcio com muitas novidades, inclusive grupos em andamento com parcelas desse tamanho, ó, com lances pequenininhos. Você tem que conferir, não pode, são pouquíssimas vagas, você não pode ficar de fora. Liga pra cá, se você não pode vir aqui tomar um café quente, uma água gelada e desfrutar desse ambiente climatizado e um ambiente bacana da Chevrolet aqui na Grande Bahia, tem problema não, a Grande Bahia vai até você. É só ligar e exigir, e pedir, e solicitar que um vendedor vá até a sua casa, 3206-5110. Esse é o telefone, 3206-5110. Temos também um celular de cada operadora para você ligar, facilitar a sua ligação. E temos mais comodidade, que é o site www.carrosiconsórcio.com.br. Consórcio a partir de R$274 mensais é aqui na Chevrolet. Liga para cá, tá esperando o quê? Quem espera nunca alcança, quem chega na frente bebe água limpa. Seguindo aqui, meu amigo Dilano, vamos falar agora, vamos agilizar a vida da galera. Chevrolet Agile, esse é o carro Chevrolet Agile. Desde o seu lançamento, ele tomou conta desse mercado, ele atravessou por toda a tecnologia, ele foi remodelado, ele foi com certeza reestilizado e não perdeu a pose, não perdeu a pole position, não perdeu o seu lugar. É o maior carro da categoria, com porta-bagagem, com muito porta-objetos, porta-trecos, que a mulherada gosta, né? Esse carro, temos hoje apenas 10 vagas no consórcio, por apenas, quanto é de prestação? Apenas R$646 mensalidade para você adquirir o seu Agile inicial. Após você ser contemplado, você pode adquirir o seu lance, utilizar o seu lance e adquirir o seu crédito, melhor dizendo, reduzindo o valor da parcela, ou se você optar, reduzir o seu prazo na ordem inversa. As parcelas vencidas, ela diminui, tá? Aqui no Consórcio Nacional Chevrolet, você pode utilizar o seu lance para reduzir ou o valor da parcela ou o seu prazo na ordem inversa. Se você, por exemplo, ofertar 50% de lance, a sua parcela vai diminuir 50%, ou seja, se ela está apenas 646, ela vai cair para R$323. 3206-5110. O que é que tá faltando para aproveitar essa rica oportunidade? Solicita a visita do consultor de vendas aqui, ele não vai te vender, ele vai te ajudar a comprar, e só tem apenas 10 vagas e são mais de 50 vendedores preparados profissionalmente com cursos para te dar um melhor atendimento e condições imbatíveis. 3206-5110 é o telefone. Vamos seguir aqui no Feirão de Consórcio. Hoje é dia de alegria, hoje é dia de festa, hoje é dia de Chevrolet, hoje é dia de Grande Bahia. Estamos aqui fazendo de tudo para você comprar o seu carro zero quilômetro ou seminovo no Feirão da Chevrolet. Não tem para ninguém, é só pra gente, para mim e para você. Liga para cá, 3206-5110, parcelas a partir de quanto, Dilano? A partir de 313 para seminovos e 385 para novos. Vem para cá que você vai receber o melhor atendimento do mercado e as melhores condições. 3206-5110 é o telefone da alegria. Pois é, e que agora tem uma máquina que a Chevrolet também reestilizou, um grande carro, que é o Chevrolet Tracker. Agora com nova versão, ele chegou. Você sabe que o Tracker recebeu agora total mudança, cockpit, ambiente interno, reestilizou tudo e é um carro agora que está competindo de igual para igual com todas da categoria. Essa Tracker, quem é adepto da Tracker, gosta da Tracker, quanto é a prestação do consórcio, meu caro Dilano? Pronto, esta nova Tracker é R$ 1.399,00 a mensalidade do seu consórcio, desta nova Tracker, apenas R$ 1.399,00, você adquire sua carta de crédito para comprar sua Tracker sem juros, sem taxa de adesão,
tá? A nova Track você vai adquirir com mensalidades a partir de R$ 1.399, mas se você mudar de ideia e quiser comprar outro veículo, Ford, Fiat, Volkswagen, ou importado, novo, usado, nacionais, você adquire essa mensalidade de R$ 1.399 e vai adquirir uma carta de crédito e comprar o seu veículo aqui no Consórcio Nacional Chevrolet, sem burocracia. Você vai ter por direito que lhe assiste a utilizar o seu lance para reduzir o valor da sua parcela. Lembrando que o consórcio é sem juros, sem taxa de adesão. Você concorre a 25 mil toda semana e adquire a sua cota. Vem para cá que você vai receber o melhor atendimento. Valeu, Dilano. Vai atender essa galera. 3206-5110. Eu continuo aqui na casa da Chevrolet. Olha a demanda que está aqui, meu amigo. Olha o fluxo de pessoas. Olha só, é dia de feirão. Tá todo mundo... Tá uma loucura aqui a Grande Bahia. Tá uma loucura. Tá todo mundo vindo comprar consórcio. Aproveita, vem para cá. Se não der tempo de chegar, liga para a gente que a gente vai até você. 3206-5110 ou então acessa www.carrosiconsórcios.com.br. Você sabia que na hora que você é contemplado no consórcio, a sua carta de crédito é livre para comprar o carro que quiser, onde quiser, com quem quiser, inclusive de particular? Isso é um direito seu. Porém, nós temos 2.500 carros seminovos, de todas as marcas, de todos os anos e de todos os modelos, cores e opcionais. Com 2.500 carros, certamente você terá aquela escolha que você precisa. Fazer consórcio é seguro, é prático, é bom negócio, pode confiar. Hoje é dia de festa, vem pra cá, vem pra Grande Bahia, vem resolver seu problema automobilístico. É aqui que você vai ser feliz. Fizemos um feirão de consórcio, hoje é dia de feirão, hein? Tudo que você precisava em um consórcio, você vai encontrar aqui na Chevrolet, na Grande Bahia, através do nosso programa Carros e Consórcio. Já disponibilizamos para você os meios de comunicação, telefone 3206-5110. Disponibilizamos também um celular de cada operadora para facilitar a sua comunicação. E 24 horas por dia, nós temos o nosso site no ar, www.carrosiconsórcios.com.br. Disponibilizamos também o feirão de consórcio, vários grupos em andamento, onde você tem várias cotas que você já pode ver quais os lances que aconteceram em assembleias passadas. Com essa visão, com essa visão que você tem do consórcio, do grupo dos lances, você pode ver quanto é que pode dar de lance para garantir a sua entrega. Portanto, quanto você tem para pagar de lance? Diga pra gente quando você precisa do seu carro. Diga pra gente quanto você pode pagar por mês. Diga pra gente a partir de R$ 372 mensais. Assim, a gente já pode viabilizar uma vaga em um grupo em andamento e resolver seu problema de carro. Aquela coisa de que consórcio demora é folclore, tá? Aquela coisa de que consórcio aumenta as parcelas é folclore, tá? O que aumenta é o carro, o que valoriza é o carro. As parcelas apenas acompanham. Como os carros não estão subindo ultimamente, nossa economia está estável. Portanto, a sua parcela fica também estável juntamente com o seu carro. Tem tantas nuances, tem tantas coisas que você precisa saber sobre o sistema consórcio, que é regido, que é vigiado pelo Banco Central do Brasil. Portanto, é seguro, é tranquilo, é bom negócio, pode confiar. Você tem duas grandes chances de tirar o seu carro através do consórcio. Uma no sorteio para todas as pessoas e outra através do lance, que nós vamos dizer para você quais os valores que vem acontecendo de lance, para que você possa também saber se organizar para dar o lance e tirar o seu carro na medida certa, na hora certa, com o preço certo, e daí ainda baixar o valor da parcela. Eu estou aqui vendendo consórcio há 30 anos, tá? Esse é o programa Carros e Consórcios, que agora fechou com Salvador inteiro, fechou com a Bahia inteira. Logo no início você nos viu lá na Codisman. Passamos pela Hyundai Fasa, estamos aqui agora na Grande Bahia. E amanhã, domingo, é dia de céu anil, de festa, de missa e de consórcio Volkswagen lá nessa nave. É, Volkswagen, o Carros e Consórcios, que é a nossa marca, fechamos com todo mundo. Estaremos amanhã falando dessa nave. Você pode também curtir isso aqui no nosso site. Você vai ver esse mesmo programa. Fechamos também com o estado do Ceará, lá em Fortaleza. Fechamos também com Belo Horizonte, nas Minas Gerais, e também com Belém do Pará. Portanto, Carros e Consórcios é de todas as concessionárias. Tudo que você precisa é aqui. Temos o maior estoque. Quem tem maior estoque vende mais. Quem vende mais, pode mais. Pode dar mais desconto. Não importa o carro. Nós temos 2.500 carros seminovos no nosso grupo. 2.500 carros seminovos de todas as marcas para você comprar através do consórcio. Nós temos todas as marcas Chevrolet, Toyota, Hyundai, Volkswagen,
tudo que você precisar. Nós temos House, que é a casa da BMW, vamos ter agora Renault, todos os produtos automobilísticos que você precisar. Aqui você encontra em carrosconsorcios.com.br. Encontra também, pode fazer o consórcio aqui agora na Grande Bahia, na Chevrolet, e utilizar a carta de crédito para comprar onde quiser, com quem quiser e com o quiser. Eu quero falar com meu amigo agora, Manuel, volta aqui, Manuel, volta aqui, Manuel, volta aqui, volta aqui. Você falou de tantos carros e agora tá lá me falando que teve mais uma promoção, que você quer falar do Prisma, né? Chevrolet Prisma. Por que você escolheu falar desse carro, Manuel? Olha, é o carro hoje mais vendido na categoria, é o carro, é o compacto melhor que tem para você comprar. Nós consideramos falar que é o sedã compacto, é o melhor carro que tem para você comprar com parcelas apenas de R$603. Agora, diz que é compacto Chevrolet, porque quem quer um hatch tem o Prisma, quem quer um sedã é Prisma. Então, ou esporte ou clássico sedã, tudo tá num só carro que é o Prisma, né, Manuel? Exatamente, olha que bacana, você compra dois carros em um. Agora é o seguinte, o Prisma agora é reestilizado, nova versão, vem com MyLink, tecnologia Chevrolet, vem com airbag, vem com ABS, vem com esse design arrojado e com tudo isso, um carrão com preço que parece que é de carrinho. Qual é o preço da prestação do consórcio? Apenas R$603. E você tem quantas vagas no Prisma para quem quiser entrar agora no consórcio em andamento? Aí é que é o problema, que nós temos poucas vagas, você tem que ligar de imediato para irmos até você fazer esse consórcio. Então quem quiser o Prisma, você tem grupo de consórcio que você vai dizer quanto é que ele tem que dar de lance logo, né? Que você já vai saber e conhecer os lances que aconteceram. Isso. Frisando o que você falou logo no início, tem duas coisas bacanas e fundamentais no consórcio que o cliente não pode esquecer de ligar para o vendedor. Tem duas coisas fundamentais. O valor de parcela que ele pode continuar pagando e o valor do lance que ele tem disponível para contemplar esse carro. Aí sim, o vendedor inteligente vai escolher um grupo em andamento dentro dessas características para contemplar o cliente e ele ficar com a parcela dentro do orçamento dele. Então repete o valor da parcela desse Prisma, desse carrão. Inicial, apenas R$603. Isso pode baixar. Valeu, Manuel. Fica aqui mais um pouquinho. R$603, o Manuel é que vai te visitar. Liga pra ele. Liga agora, Manuel. Vai lá atender a sua galera. R$603 é o valor da prestação do Prisma. Ligue pra cá. 3206-5110 ou para qualquer um dos celulares que estão aí no seu vídeo. E se preferir mais comodidade, você pode entrar agora no meu site, hein? www.carrosiconsorcios.com.br. Essa marquinha aqui, ó. Essa marca tá em todo lugar. Agora vem para aqui, ó, para esse carro aqui. Olha a marca, ó. Olha as cores. Essas são as cores do nosso Prisma, do nosso carro, do nosso site, da sua vida, da vitória. Liga para cá. 3206-5110. Estamos em pleno feirão hoje aqui na Grande Bahia. Se você quiser comprar qualquer carro seminovo, não importa a marca, venha para a Grande Bahia agora, faz o consórcio com a Chevrolet direto da fábrica e você escolhe onde tirar seu carro, como quer seu carro, onde quer o carro, que marca, que modelo, que ano, tudo você pode. 3206-5110, liga para aqui agora ou então para um dos celulares que se conta no seu vídeo. E se, claro, mais comodidade você quiser, você pode acessar agora www.carrosconsorcios.com.br. Através desse site, você também pode fazer o seu consórcio. É essa marca, Carros e Consórcios. Fechamos Salvador, fechamos Bahia. Logo mais cedo você viu que Carros e Consórcios estava na Codisman, que também é Chevrolet. Agora descemos mais um pouco, atravessamos a rua, passamos pela Hyundai, você viu. E agora estamos aqui na Grande Chevrolet, na Grande Bahia, a última da paralela descendo sentido comércio. E amanhã é dia de Volkswagen, dia de Sanabe. Carros e Consórcios, pensou em carro? Carros e Consórcios, pensou em consórcio? Carros e Consórcios, pensou em Chevrolet? Liga agora, 3206-5110, mas liga agora, chama o vendedor na sua casa, você merece, você precisa, e eu acredito, fazer consórcio é seguro, é tranquilo, é bom negócio, pode confiar! Suas necessidades, nossas possibilidades. Esse quadro, na verdade, é para atender todos os seus anseios, todos os seus sonhos a serem realizados. Você que pensava em adquirir um carro e tem alguns entraves de informação e que você, por isso, se furta, se priva de ligar para o nosso telefone para tomar essas informações. A partir de agora, suas necessidades passam a ser as nossas possibilidades, a partir de R$372 mensais. Se você não tem dinheiro para dar lance, ligue para cá, diga qual é a sua necessidade, que nós vamos encontrar uma carta de crédito e emprestar dela mesma, tá? Uma parte do dinheiro para você, sem juros.
Se você tem um carro usado, tá precisando de um dinheiro, tá? A gente vai aceitar o seu carro usado como lance. Uma parte dele, a outra eu te devolvo em espécie, sem juros. É como se fosse um empréstimo sem juros. Só depois que você receber o carro zero, é que eu vou receber o seu carro usado. E aí as suas parcelas baixam o valor e você leva um troco. A sua necessidade junto com as nossas possibilidades. Diga pra mim, às vezes você tem uma necessidade de um carro exatamente em dezembro. Eu posso fazer um consórcio e ter a certeza de que vou tirar o carro em dezembro? Traga essa sua necessidade que nós vamos confrontar com as nossas possibilidades. Neste momento, vamos procurar um grupo em andamento, vários grupos em andamento, abrir a tela da Chevrolet e mostrar para você. Juntos, eu e você, vamos escolher um grupo onde o histórico dele, onde os lances são visíveis. E você vai ver o que é que aconteceu em um ano atrás. E dali você tem uma média, uma base para começar logo a ofertar o seu lance. E no mês certo, você está com a solução do seu problema. Eu não sei mais qual é a sua necessidade, mas com certeza existem inúmeras. Traga as suas necessidades, que nós vamos confrontá-las com as nossas possibilidades. E certamente juntos, vamos encontrar a solução para o seu problema automobilístico. Portanto, não hesite nem vacile. Quem chega na frente, bebe água limpa. Quem espera, nunca alcança. Ligue pra aqui agora. Você sabia que após ofertar o seu lance, que pode ser em dinheiro, em carro usado ou usando 10% da sua própria carta de crédito, a partir daí, da sua contemplação, você pode diminuir o valor das prestações vincendas ou reduzir o prazo de pagamento por esta antecipação. Fica a seu critério. Fazer consórcio é seguro, é sem juros, é bom negócio. Pode confiar. Pois é, eu fiz de tudo para merecer a sua atenção. Falei de tudo, falei dos preços do consórcio do Feirão. Falei tudo que você precisava ouvir, pelo menos que eu queria dizer. Então tá tudo aí na sua mão, não tem mais desculpas. Comprar consórcio sem juros e sem burocracia é aqui no Feirão da Grande Bahia. Ganhar R$25 mil, tem que tentar no consórcio do Feirão da Grande Bahia. Carro novo, seminovo, de outras marcas, o que você quiser, tá tudo aqui no Feirão. Eu vou me embora porque o programa acaba aqui, mas tudo que eu te falei continua aqui na Grande Bahia e você tem acesso. Pode ligar no 3206-5110, pode ligar para os celulares, pode acessar o meu site, tudo que você mais precisa. Eu só não tenho eu agora na tela, que eu vou me preparar para amanhã, que eu estou lá nessa nave falando de Volkswagen com o programa Carros e Consórcios. Grande Bahia tem tudo o que você precisa. Continue ligando, que você merece ser feliz, você merece carro zero, você merece tudo que a vida lhe proporciona. Tá tudo na sua mão. Lance, se lance, seja feliz, como propaganda de refrigerante. Obrigado, Salvador. Obrigado, Bahia. Bom dia, Grande Bahia. Tchau, tchau.